Apex Brasil no ar. Inteligência, estratégia, planejamento. Ferramentas fundamentais para conquistar o mercado internacional. Conhecer o mercado para onde vai levar o seu produto é fundamental. E a Apex Brasil pode ajudar nesse processo. A agência tem estudos que apontam características de países que oferecem oportunidades para as exportações brasileiras. É o que afirma Ana Repesa, gerente de estratégia de mercado da agência. Nos nossos estudos de mercado, o empresário ele encontra quais são os hábitos de consumo naquele mercado, tanto para produtos voltados para o consumidor final, como para produtos que vão ter vendas corporativas. Então ele vê também qual é o cenário da concorrência, quem são os outros países que também vendem para aquele mercado, quais são as tarifas médias que o produto brasileiro encontra para entrar naquele mercado, de forma que ele possa realmente planejar a sua exportação, diminuindo o risco e buscando ter a maior rentabilidade possível para ele. Acesse apexbrasil.com.br.